E voltamos com mais Batem Kaitos Origin. Simbora. Eu não conversei com nenhum NPC quando eu cheguei aqui, né? No episódio passado a gente descobriu que... Nesse passado distante aqui... Assim como tem um plano pró-máquina no futuro... tem um plano pró-magna no passado. De transformar pessoas em magnos. E a gente vai descobrir quem é que coordena esse plano aqui e por quê. O que fazer pro jantar? Oh, perdoe-me. Eu comecei a voar sem perceber. É, o pessoal do passado era muito mais leve, né? Eles voavam muito mais tranquilamente. E esse aqui é o vilarejo do Sag, com certeza. Ó! Oh. Strong Attack B. Vamos ver aqui. Eu já tenho, né? Eu já tenho vários Strong Attack já. Não preciso ficar mexendo, não. Vamos lá, vamos dar uma olhada aqui. Eu acho que dá pra falar com o cara que fica descendo aqui. Vamos ver. Tem que pegar ele no lugar certo aqui. Ah, não dá não, ó. A gente atravessa ele. Bom, vamos na igreja. Ver se dá pra upar de nível. A gente acabou de enfrentar um chefão, né? Talvez dê pra upar de nível. Não dá pra abrir aqui. Sabe o que eu acho engraçado? Essa igreja tá sempre disponível, mesmo a gente estando nas memórias do Sag. Mesmo a gente estando em outra dimensão, tá ligado? Não temos experiência pra upar de classe, beleza. Então não tenho o que fazer aqui. Vamos ir lá na cidadezinha. Entregar os pedaços da cidade que a gente não entregou ainda. Sedna. Engraçado que dá até pra voltar pro Coliseu. Sendo que a gente tá nas lembranças do Sag, né? Deveria ficar bloqueado. Uma árvore de pêssegos. Vai lá. Ok. Dá pra pegar? Não dá pra pegar, não. Vambora. Vamos vazar daqui. Tem uma caixa de correio aqui. Não dá pra fazer nada. Vambora. Tchau. Tchau, lugar. Lugar esquisito. Vamos fazer uma luta do Coliseu antes da gente começar a andar aqui. Aproveitar que dá pra fazer. Vamos fazer. Eu vou espirrar daqui a pouco. Não! Selecionei o bicho errado. The Frail Fighters. Vamos lá. Esse aqui eu nunca fiz, hein? Deixa eu ver. Taca fogo. Morreu, acabou. Só inimigo fraco. Por enquanto só tem inimigo fraco, cara.
Eita! Ok. Morreu? Aê, morreu agora. Agora já era pra esse cara aqui. Caramba! Eu vou só farmar normal pra bater. Aê, foi. Acabou! É, os The Frail Fighter, né? Os lutadores frágeis. Eram só inimigos fracos mesmo. Não dá pra pegar nada aqui. Deixa eu ver se tem como terminar o Coliseu aqui. Falta só mais um. O Esquadrão Sadista. Vamos fazer. Será que esse daqui é difícil? Eita! Eles usam fogo, cara. A gente não vai dar dano, cara. Eita, tosse, tá voltando. Yeah!
Aê! Cara, ela tá muito forte, a... Não só ela tá muito forte, a Millie, mas... O combo dela é muito forte também. Caramba! Aê, acabou. Terminamos a Arena Ranking 2. Se tiver alguma coisa pra fazer... Só quando a gente receber quest pra fazer. Não tem mais nada pra fazer aqui, deixa eu ver. Vamos vazar aqui. Depois o jogo vai mandar uma correspondência pro personagem, avisando que a gente tem uma missão pra fazer. Vamos conhecer o vilarejo aqui. Me desculpe, eu estou de guarda aqui. Não posso deixar você passar por aqui. Ok. Há alguns encontros atrás, minha esposa virou Magnus. Até então, nós não podíamos esperar até que fosse nossa vez. Agora tô com medo. Eu tenho sido terrivelmente solitário sem minha esposa. Meu coração está quebrado. Eu nem consigo mais voar. Caraca! Coitado, cara. Essa casa é igualzinha a casa do outro, né? A casa do... No presente, né? No caso. Meu coração é mais forte. Eu serei transformado em Magnus. As criancinhas brigando... Eu temo que não. Em termos de poder mágico, eu sou mais forte. É meu. Chega! Por que a gente tá brigando? Você tem razão. É bobo ficar brigando pra ver quem vai virar o Magnus. Ei, você aí no chão, por que você não usa suas asas pra voar? Seu coração é fraco? Pobre alma, aqui. Deixa eu te dar esse Magnus. Carai! Ah lá! Um pedaço de Sedna. Legal. Caramba, esse lugar é muito diferente, cara. E todas as ovelhas eram pretas. Olá, que tal fruta fresca ou vegetais? Ok. Cara, esse lugar é muito diferente. Esse lugar parece Shiratan. O povo da cidade foi completamente diferente aqui. Mas ainda assim parece Shiratan. Sagi, tá ouvindo? Shiratan no
Essa é a torre do relógio de Sheraton. Quê? É o sino, no caso, né? Hoje é um sino. Na época era um relógio, né? Eu acho que tem uma semelhança, mas essa torre... parece que acabou de ser construída. A torre de Sheraton tá toda quebrada. Sim, acho que você tem razão. Mas parece a mesma, não parece? Ok. O que temos aqui na água? Nada. Ah lá, a ovelha. Bem-vindo. Tá sem grãos, talvez. Muito magro ou gordo. Tudo fica igual quando você vira um Magnus. Ok. É uma igreja esse lugar aqui. Ó. Cadê a criança aqui? Todo mundo fala sobre como eles têm ciúme de quem vira Magnus, mas eu não. Eu fico sonhando à noite. Wiseman tá do lado de corpos dos meus pais e tá rindo. Caraca, criança, porra. Caralho, moleque, vai brincar com outra coisa. Reze, meu filho. Wiseman vai prover o futuro para você. Eita. QI84, ó. Nós cuidamos dessas crianças que ficam abandonadas e que tiveram os pais transformados em Magnus. Algum dia, eles vão se tornar Magnus também. Eu me imagino que seria se tornar o Magnus. Não posso esperar. Caramba! Tudo burro! Minha mãe e meu pai ambos viraram Magnus, não é legal? É por isso que... eu sou muito bom aqui, pra que eu possa virar o Magnus logo, logo. Caraca! Ah lá! Subimos aqui. A vista é impressionante. Se alguém pudesse pular de um lugar como esse, poderia fazer qualquer coisa. Não entendi. O que ele quis dizer é que se alguém conseguisse pular de um lugar alto como esse, esse alguém faria qualquer coisa. Homem olhando a torre. Quando eu era um garoto, costumávamos chamar essa de Torre da Coragem. Eu vi vários garotos subirem aqui para tentar pular daqui de cima com meus próprios olhos. Mesmo eu conseguia fazer usando as asas, mas eles não. Caramba. Pular da torre sem usar as asas é loucura, né? Ok, vambora. Parece que essa tradição de subir na torre é a mesma tradição que tem até hoje na vila do Sag, né? As crianças sobem na torre pra ver quem é corajoso também. Você quer comprar cerâmica, porra. Parece que essas cabritinhas estão preocupadas. Se recusam a sair do lugar com medo da cabritinha preta ali. Caramba! Racismo. Várias tintas de várias cores. Ih, ela vai tentar pintar a unha. Ah, caralho. Baú. Ataque médio. Cadê a criança que tava aqui? O vovô diz pra não usar as asas dentro da casa.
Não é estranho? Sem suas asas, não somos melhores do que as cabras. Ué. Ultimamente, eu tenho pensado. Eu passei 30 anos fazendo cerâmica. Se eu me tornar um Magno, significa que meu esforço foi por nada? Eu não tô criticando o Wiseman, mas eu nunca senti a necessidade de abrir minhas asas em casa. Estou eu numa vida sem sentido agora? É. Essa cor é um pouco estranha. Fora. Tem muito preto aqui nesse trabalho. Tô trabalhando muito com a cor preta nos últimos dias. O que está passando na cabeça dele, eu imagino. Ele reclama sobre como ele quer poder. É como se ele fosse vender a alma dele para alguma coisa sombria. Ela tá falando do líder deles, não é? O quê? Ah, tá. Não dá pra pegar água porque tem que estar ali por causa de incêndio, aquela água ali. Opa! Essa não é a casa do Sag, né? Eu não entendo o Wiseman nesses dias. A esse ritmo, ele vai só ele tá só comendo pessoas. Se tudo que ele faz é consumi-las, ele é pior do que o Dark Brethren. O que, que seria isso? Pelo menos você pode negociar com eles. Mas com os Brethren comprando almas e o Wiseman comendo elas, é o fim do mundo, vou te dizer. A velha é esperta. A velha manja. A velha sabe. Eu não aguento esse cara. Meu pai se foi e é tudo culpa dele. Tudo que ele fala sobre coração não é diferente do que vender a nossa alma pro Dark Bertrand por poder. Eu vou ter minha vingança um dia. Eu não ligo se eu tiver que vender minha alma pra fazer isso. Caralho, criança, porra. Ah, olha que engraçado, galera. Essa roda é feita pra fazer... transformar o algodão em linha. Isso parece afiado. Cuidado, Millie. É a Bela Adormecida, né? Que furou o dedo numa roda de... Caraca. Cheio de referência, né? Meu marido foi primeiro pra se tornar o Magnus antes de mim. Agora eu tenho que cuidar das crianças. Espero que minha vez chegue logo. Meu marido disse que me esperaria, mas pra onde? É, doido. O pessoal daqui tá muito enganado, né? Parece que é fácil enganar crente evangélico, né? Não importa o mundo, não importa o jogo, o crente é muito fácil de enganar. Bebeu uma água. Nanda koitsura, ukare yagatte. Nani ga hajimaru tten da yo? Olha pra eles. Agindo como se tivessem uma festa. Qual a ocasião? Dareka kuru. Tem alguém vindo. Wiseman. Wiseman. É? O quê? Os seus corações estão dançando ao nos ver? Deixe que eles gritem. O coração é grande. Qualquer coisa que você deseja é seu. Mas tem que desejar com o coração. Wiseman, você está dizendo. Wiseman, diga a verdade. Olha, veja as minhas asas. Sim, vocês podem sentir. Coração.
Vocês nunca precisam de nada, só do coração. Não vai lhe faltar nada enquanto o seu coração permanecer. Agora, se tornem magnos e se libertem. O coração de um Magnus é eterno. Conseguimos senti-lo. Um coração sempre brilhando. Se juntando ao nosso. Povo de Kuja, não se esqueçam de como vocês prosperam. Vocês foram empoderados. O medo não pode abalá-los. Porque vocês são o pináculo do mundo. Se juntem aqui. E busquem. Aqui tudo lhes é concedido. E aqui todos são livres. Maluco? Eu imagino como deve ser virar o Magnus. Quem sabe? Eu prefiro nem pensar nisso. Eu nem preciso mais utilizar essa carta de Will. Ela é bem ruinzinha. Pro Magno e só em todo lugar. Ah, o pessoal daqui é fanático, né? Meio louco da cabeça. Vida longa, Wiseman. Não adianta, eles nem me escutam. O poder do coração. Não vou nem falar com essas pessoas aqui, tchau. E esse moleque aqui? Ah, tá todo mundo cooptado já. Aqui é uma loja, né? Bem-vindo. Olha. Vou comprar mais um desse aqui fraco. Pronto, agora eu tenho três de cada aqui. Eu já tenho uma espada dessa, não tenho? Ah, isso aqui cura o veneno do grupo inteiro, esse pó aqui. Vou comprar um. Vale a pena ter um no inventário, né? Um item que cura o veneno da party inteira. Deixa eu ver um negócio aqui na carta do Sag. Ah, é Desert Moon. A espada que eu tinha, eu transformei nessa daqui. Por isso que é outra aqui. Eu acho que não tem o que fazer aqui, não. Bandagem. Deixa eu tirar essa aqui. Coloco isso aqui, né? Melhor coisa que a gente faz.
Eu acho que tá certinho, não tem que mudar nada. Vamos entrar aqui, vamos ver o que, que vai rolar aqui. Se tiver batalha... Estamos preparados. Quem é você? Naus no Tista. Eu sou o Seth de Naus. Nano iu. O que você quer conosco? Eu preciso te perguntar uma coisa. Fale. Um governante precisa considerar os desejos do seu povo. Você transformou toda a Razalas e várias cidades e vilarejos em Magnus. Por que está fazendo isso? Sobre sua liderança, nós aprendemos como usar nosso coração. E já chegamos em um novo nível de prosperidade. Então por que então? Porque a carne não é essencial. As pessoas só são verdadeiramente felizes quando existem dentro de um Magnus. Elas são só felizes com suas essências. Você está feliz com como você é agora? Não tem o desejo de se tornar o melhor... Uma melhor versão, mais sábia, mais forte e mais bonita? Apenas imagine o que você poderia ser se usasse seu coração. Nada. Não conseguem se ver mais fortes, superiores aos outros? Isso são apenas desilusões de fantasia. Não são quem realmente somos. Fantasias. Nós supostamente seríamos isso, se imaginação fosse o fim disso. Mas, e se você pudesse viver na sua imaginação? Se você vivesse no reino do desejo, então suas fantasias virariam realidades. Você não acha isso bonito? A ideia de um mundo onde as impurezas como a carne são removidas? E o coração sozinho pode residir dentro dele. Por concentrarmos nossos corações, fazemos nossas asas e aprendemos grandes truques mágicos. Aprendemos de fato que cada coisa tem uma essência, um magna. É a hora de dar o próximo passo. Nosso povo é obviamente feliz, mas somos fortes? Você acha que o povo de Razalas era feliz? Você transformou eles em Magnus antes que eles percebessem o que estava acontecendo, e você acha que eles eram felizes? Eles eram felizes. Eles podem não entender agora, mas um dia eles vão entender e vão me agradecer. E vão nos agradecer. Resista se quiser. Mas não tem como. Essa maré não pode ser parada.
E se eu disser que vamos parar você? Eita porra, briga! Nos fazer parar? Eita porra! O que é isso? O que é essa força? Não consigo me mover! Você verá, a promagnação do homem é inexorável. A evolução tomará seu curso. Caraca! Voltamos pro... Voltou! Voltamos pro presente, cara. Porra, esses flashbacks me matam, cara. Voltou! O pai do Gibari tá morto ali. Levaram a criatura. Aonde estamos? Em Diadema, voltamos. O que aconteceu? E aquele cara, Wiseman? Milliard, faça o salto mental. Estamos em Diadema agora. Cadê Selchika? Levaram. Ah, não. O rei Leidekan e Gibari. Qual o seu plano? Aquela coisa é muito poderosa. Temos que ajudá-los. Maluco, porrada, briga. Tá, porra, o robô. Vamos ter que brigar aqui. Ele não apanha. O bicho não apanha. O RNG trollou, cara. As cartas tá tudo nível... Caralho, o RNG, cara. Olha isso. Só vem carta nível alto, cara. Porra. Ah, caralho. Agora dá. Agora sim. Pô, mas o bicho é de fogo, cara. Como é que eu bato nesse bicho aí se ele é de fogo? Eu acho que não dá pra derrotar ele, não. Vamos ver. Caramba! Maluco! Olha isso, cara! Não dá pra derrotar esse bicho, não, cara. Com carta de fogo, não. Vamos lá. Caraca, tá geral atordoado? Vou ter que curar o grupo. Eita, ferrou. Caralho, morreu o grupo. Eu vou ressuscitar aqui, vamos ver. Ô, cara, não dá pra usar?
これを。Eu acho que com certeza a gente vai perder pra esse robô aqui, né? Ah. Aê, acabou a luta. Era só tirar um pouquinho de vida dele que a gente acabava a luta. Não dá pra vencer essa merda, não. Muito forte. Não adianta. Não conseguimos lutar. Sagi, por aqui. Eita, vamos ter que correr. Ah lá. Máquina Arma Marauder of the Field. Entrou no livro. Ótimo, continua. Acerta aquele maldito com tudo que você tem. Ah, eles vão jogar a pedra na máquina. O que está acontecendo? Ah, tô empurrando com o vento, pô. Recuar, pessoal. Eu quero pegar aquele baú ali. Ah, eles fugiram. O pai do Gibari. Perdoe-me, rei Ladekan. Eu deveria ter chamado nossos cavaleiros. E não me enfiado lá. E ter chego nesse estado. Papai, aguenta. Pare de chorar. Você é um cavaleiro ou não? Mas papai, Jiran, é por causa de você que eu tô aqui agora. Obrigado. Palavras gentis são desperdiçadas em mim. Qualquer cavaleiro seria honrado em agir como o escudo do rei. Me desculpe, eu vou tentar com mais força. Eu vou tentar mais. Shira, eu vou aprender a ser forte como você. Não chore, Gibari. As nuvens de Diadema ficam escuras quando um cavaleiro derrama lágrimas. E nuvens escuras são má sorte. São arautos das grandes guerras que virão. Não morra, papai! Gibari, é sua vez de se tornar o escudo do rei. Ouça-me. Mitos até o fim, maldito. Papai. Carai. É por isso que o Gibari não é cavaleiro. Porque o pai dele se sacrificou pela honra dos cavaleiros, né? Eu entendo. Você não tem que dizer. Então vamos rápido. Junte os cavaleiros. Temos que vingar Selshika e papai. Tá tudo bem. O quê? Os cavaleiros vão se juntar e vão recuperar as Cloud Vents. Selshika e o T-Run serão vingados, eu prometo você. Mas, Gui, eu não preciso que você faça isso. Do que você tá falando, Khan? Eu não tenho que dar uma razão. Eu ordeno você, como seu rei, Gibari. Desista de ser cavaleiro
e retorne para Nashira. O quê? Eu tô falando como rei. Essa é uma ordem, Gibari. Mas o quê? Eu não entendo, Khan. Como desejar, senhor. Se é o desejo de sua majestade... Você pode ir. Cuide de Nashira. Ah, então foi isso que aconteceu. Sagi, obrigado. Cuide das coisas no meu lugar, ok? Gibari. Amigos para sempre, Khan. Caramba. Então foi isso que aconteceu com o Gibari. Ele, o Leidekan, pra poupar a vida do amigo, né? Expulsou ele dos cavaleiros porque não queria ver ele morrendo igual o pai. Provavelmente foi por isso, né? Provavelmente foi isso. Com certeza foi isso. Diadema vai se juntar a você na luta contra Balhaite. Passe a mensagem para Questoveros. Sim, Vossa Majestade. Eu vou contar a ele. Obrigado. Sobre o Gibari. Tem certeza que vai deixar as coisas assim com ele? Eu não posso perder o Gui. Se minha vida for colocada em risco de novo, eu sei que ele faria a mesma coisa que o tio Han fez. Mas o Gui é muito especial pra mim. Eu não consigo suportar perder ele. Eu acho que sou um péssimo rei, dizendo coisas assim. Se o tio Han estivesse vivo, ele iria falar pra eu deixar a realeza. É claro que não. Ninguém quer perder aqueles que eles se importam. Ele entenderia. Você é muito gentil. Rei Leidekan, provavelmente deveríamos ir. Assim que eu voltar... Nós vamos logo, no caso, né? Assim que eu voltar pra Alfard, eu trabalhei com o Questor numa estratégia para o que virá. Entendo. Vou rezar pelo seu sucesso. Ok. Eu vou voltar lá em cima pra pegar o item que ficou lá. Vamos lá. Aqui não tem otário, não. Vamos lá. Ô, vento, filha da puta. Ah! Deixa eu tirar o encounter. Sai, vento nojento. Aê! Não empurra, não! Caralho, beleza. Eu vou pra cá, então. Beleza, vai, empurra. Vai, jogo. Eu quero ver o que tem lá. Tem um baú pra gente pegar. Eu vou ignorar todos os bichos aqui. Vamos pegar o baú. Olha lá. A máquina ficou aqui. Conseguimos o chapéu do trovão. Pera aí, jogo. Não.
Por que você voltou? Sabe que eu tenho que te matar agora. Sabe, tem certeza que vencer? Dá pra vencer? Como eu vou saber? Mas teremos problemas maiores se não tentarmos. Pera aí. Recua, porra. Não equipei nada ainda. Eu nem equipei nada ainda. Recua, pera aí. Vamos vir aqui. Eu esqueci de trocar. Vai o deck de gelo. E vem aqui pra mudar o deck. Tira isso aqui. Deixa eu ver. Essa máscara eu vou tirar. Esse item aqui que resiste a fogo, eu vou tirar. Coloca isso aqui que cura geral. Coloca... Tira isso aqui. Será que dá pra matar aquele robô ali? Será? Vamos ver aqui. Coloca 3 itens aqui de... Ah, já tem aqui. Pera aí. Beleza, tá certo agora. Tem um item de gelo do Sag que é poderoso, que é isso aqui, ó. Rime Blade. Eu vou colocar. É o ataque... Parece o ataque mais poderoso dele. Eu acho que dá pra derrotar. Vamos salvar antes. Eu não sabia que esse bicho fica... Que esse cara ficava aqui esperando a gente voltar. Vamos acabar com ele. Vamos salvar. Será? Ele não batia muito forte. Ele dava um dano em área poderoso. Mas o dano dele poderoso era outro, né? Vou tirar isso aqui porque ele não envenena. Eu acabei de lembrar. Vou colocar a cura nível alto aqui, bandagem, pro grupo. Vamos lá. Será? Vamos lá, porrada. Por que voltou? Vamos tentar. Vamos lutar. Será que dá? Vamos acabar com esse filho da puta. Eita, não dá. Não dá. Não dá pra vencer, não. Impossível, cara. Perdi todas as cartas que eu tava aqui. Não dá, não. Ele não perde vida, cara. Ah lá, não perde vida, não dá não. Caralho, já era, bicho. Nossa, acabou, já era. Caramba, bicho. Maldito. Eu vou esperar ele me matar, cara.
Eu vou esperar ele me matar. Ele não perde. Ele não morre. Morri. Não dá. Não dá pra matar ele. Não agora. Vê. Olhe para minha máquina arma. Você não deixou nenhum arranhão nela. Não adianta. Não somos fortes o suficiente para derrotá-lo. Nunca será. Temos que recuar, Sagi. Caralho. Tchau. Meu nome é Tchau. Fui. Não dá pra derrotar esse bicho, não. Agora não. Agora não. Mais pra frente no jogo dá pra derrotar, provavelmente. A gente nem arranhou ela. A máquina dele. É provável que ela seja... vulnerável a alguma coisa, né? Que não ataques normais. Vamos embora. Tchau, Rei Leidekan. Diadema vai ajudar a seu pôr a Balhart. Leve a mensagem pro Verus. Ok. Pera aí. Aê. Sou eu. Qual a situação aí? O rei Leidekan concordou em nos ajudar. Mas infelizmente não podemos parar a promaquinação aqui. Não fomos capazes de parar o Umbra que apareceu. E também, senhor, fomos derrotados por uma máquina. Como antes. Um Afterling. Então tinha um em Diadema. Afterling. Nada, deixa pra lá. Estou só... balbuciando aqui. Bom trabalho na sua missão. Vou ouvir os detalhes quando você retornar. Entendido. Carai. Essas máquinas... O mesmo tá acontecendo aqui que aconteceu no passado, né? No passado, o tal de Wiseman, ele roubava... Ele tinha promagnação, que era roubar a alma dos outros. E fazer com que todos os continentes dessem alma pra ele. Aqui é pró-máquina. Todos os continentes estão sendo ocupados pelo Império pra que eles coloquem máquina em tudo quanto é lugar. Vamos vazar daqui. Quem é tu? Você é Sag, não é? Um momento. Eu preciso te perguntar alguma coisa. Você estava lá quando Celsica morreu, não estava? Ela, até o fim, ela sofreu? O que devemos dizer a ele, Mezenga? Olha. Ela morreu pacificamente. Celsica morreu em paz. Sério, sério. Ah, isso é um alívio. Tô feliz que ela não sofreu. Ah, eu menti pra ele, foda-se. Eu sinto muito por aparecer do nada. Eu sabia que Celsica... Eu conheço ela desde a minha infância. Ela sempre foi desesperada para tentar mudar as coisas. Ela nunca falou sobre a vida dela... antes de vir viver aqui. Então eu nem sei... Eu nem sei detalhes sobre a vida dela. Mas tinha algo sobre ela, como se ela tivesse sido amaldiçoada desde a infância. As outras crianças brincavam com ela, faziam piadas sobre ela ser órfã, e ela chorava um pouco e ficava com raiva. Ela teve o mesmo olhar nos olhos dela no dia que falou que se tornaria uma cavaleira. O que eu queria era se tornar a família dela, mas eu nunca achei palavras para me expressar. Ah, perdoe-me. Na verdade, eu te parei porque eu tenho um favor pra pedir. O que é? Você acha que pode me ajudar a achar
o selo real de diadema que ela carregava, ela nunca saía sem, desde que ela se juntou aos cavaleiros. Tenho certeza que deve estar por onde ela caiu. Ah, porra. Tem que matar o robô lá. Eu entendo, eu prometo que vou trazer pra você. Eu ouvi que ainda tem tropas imperiais em Cloud Vents. Por favor, tome cuidado. Ah, cara. Só quando eu estiver bem forte, eu vou poder trazer pra ele o selo real que ela carregava. Quando a gente for bem forte, a gente volta aqui e traz. Porque não dá pra derrotar aquela máquina. Não agora. Lady Celsica. Ah lá. Caramba, as crianças estão em luto aqui. Eu vi que uma pessoa importante morreu. Eita, as pessoas estão de luto aqui. Opa. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio a gente continua as peripécias aqui. E resolve os problemas aqui no reino de... Não aqui, a gente vai voltar pro Império. O Quest of Verus vai nos dar uma nova missão, obviamente. E eu acho que é uma boa hora pra gente fazer as subquests, né? Essa daqui, Insônia, Love Syrup. É uma boa fazer essas paradas aqui. Beleza? Fui!